Olá, amados de meu Deus, que alegria estar em contato de novo com vocês através do nosso programa. Você sabe que o nosso objetivo é sempre o de anunciar o Evangelho das insondáveis riquezas de Cristo, o Deus que se fez carne, que se fez gente, que habitou entre gente, Emmanuel, habitou conosco, e que por meio da sua graça ele vem habitar em nós, sendo assim nós tabernáculos de Deus. Os links estão aí na tela da sua TV, youtube.com/piblondrina1 e facebook.com/Programa Café e Fé, tudo junto. Você pode ser um aliado nosso. Nós contamos com a sua participação, com a sua colaboração para que esse programa realmente seja mantido. Nós contamos com as suas orações. Nós precisamos deste apoio espiritual e que divulgue, a fim de que mais pessoas conheçam o Evangelho das insondáveis riquezas de Cristo. Nós vamos às indicações de leitura dessa semana e já já que a gente volta. Nós temos aqui um hábito de apresentar sempre algum livro, alguma literatura para vocês que gostam de ler. Esse é um livro interessante. Lendo os Salmos, de C.S. Lewis. C.S. Lewis é um escritor genial do século XX. Ele escreveu várias obras que se tornaram famosas, mas de modo geral, a gente conhece ele mais pelas Crônicas de Nárnia. E ele é uma pessoa muito especial, tanto na sua estrutura como escritor, como o seu conteúdo. E aqui neste livro, Lendo os Salmos, ele trabalha alguns temas, como o juízo no livro dos Salmos. Porque às vezes a gente lê os Salmos assim de modo corriqueiro, sem aprofundar algumas coisas. As maldições, a morte nos Salmos, a bondade do Senhor, o que mais doce do que o mel, a conivência, a natureza, uma palavra sobre o louvor. Aí ele vai tratar de outros significados e alguns pontos que os Salmos transmitem. Eles trazem muita esperança. É um livro de cântico. A Igreja Católica usou muito tempo, inclusive, o terço, porque os Salmos são 5 livros e o terço destes 5 livros seria, eles são 150 Salmos, seria 50. Então era muito usado de aprender 50 salmos de cor e poder desfrutar deste privilégio. Nós temos então nessa indicação algo que você pode ser abençoado e que nós fazemos a questão de dizer que precisamos ler os salmos e retirar deles a essência da graça de Deus que ali estão reveladas nesses salmos. Então aqui tem uma boa leitura para a sua meditação. Na Ótica Higienópolis você terá um atendimento diferenciado com as melhores opções de lentes e armações para a sua qualidade de vida, sem abrir mão da estética e moda. E o melhor, você não paga mais por isso.
Hoje nós vamos conversar um pouco sobre uma pergunta: cheio do Espírito Santo ou de esperteza? A Bíblia nos diz no Salmo 62, versículos 11 e 12: uma vez falou Deus, duas vezes ouvi isto, que o poder pertence a Deus. A ti, Senhor, pertence o amor, e a cada um retribuis segundo as suas obras. A confiança do salmista se aprofunda nas promessas de Deus ao seu povo. Ele é lembrado de duas promessas divinas que ele ouviu: que Deus é poderoso e que ele é amoroso. Isto é, ele é capaz de libertar o seu povo, e a sua libertação é um ato de amor. O pacto de Deus recompensará ricamente os piedosos que confiam nele e que evitam o poder enganador humano. Os ímpios também receberão os seus desertos. O que o salmista quis dizer: uma vez falou e duas vezes eu ouvi, que o poder pertence a Deus. Quando Deus fala uma vez, é suficiente. Mas precisamos ouvir pelo menos duas. A voz de Deus precisa de um eco. Ela pode ser ouvida de dentro para fora, e de fora para dentro e de dentro para fora. Precisamos saber que o poder é um atributo divino. Só Deus tem poder de verdade. O cristianismo, ele é o poder de Deus no espírito do ser humano, destituindo do seu poder pessoal e revestindo-o do poder do alto. Jesus disse: vocês permaneçam na cidade, falando para os seus discípulos, até que do alto sejais revestidos de poder. Nós precisamos saber que o poder da carne, ele pode ser poderoso, mas ele nada vale para a obra de Deus. Ele não tem serventia para o projeto divino para este mundo. O poder da carne é um poder ensoberbecido, altivo. É um poder prepotente. O poder de Sansão não estava nos seus cabelos, nem nos seus músculos, embora esse poder se manifestasse por meio desse conjunto de fatores. Mas o seu poder decorria do Espírito de Deus agindo nele através de sua real personalidade. Deus estava agindo na vida de Sansão. O poder do Espírito em sua vida era um poder de unção. É a energia que move a obra de Deus. Alguém disse que o óleo tem mais poder do que a espada. Deus não precisa dos nossos talentos e capacidades para fazer a sua obra. Nós sim precisamos do poder do Espírito Santo
para ungir os nossos talentos e capacidades, a fim de podermos cooperar com a obra de Deus. Antes de Deus nos usar, Ele precisa nos esvaziar e depois nos encher com o Espírito. O óleo aqui é a figura do Espírito Santo. E o óleo tem mais poder do que as estratégias, do que a espada, do que a força. Não são as minhas humildades que lubrificam a obra de Deus, mas é Ele quem as lubrifica. É Deus que faz com que a minha vida se torne uma vida com habilidades naturais, enriquecidas pela obra de Deus. A vida cristã não é meramente um programa de conduta. É o poder de uma nova vida governada pelo poder do Espírito Santo. É o poder de uma nova vida. É algo que vem totalmente novo. O cristianismo é o poder do Espírito Santo agindo intimamente no espírito do crente. Por isso, podemos dizer que a grandeza do poder de um crente é a medida da sua capacidade de rendição ao Espírito Santo. Quanto menos de nós, mais dele. João Batista deu uma espécie de receita. Convém que ele cresça e que eu diminua. Ou como disse uma irmã muito simples do interior da Bahia, convém que ele cresça e que eu desapareça. Eu preciso ser esvaziado para que a suficiência de Cristo se manifeste em mim. O que move a verdadeira igreja de Jesus Cristo não é o poder político, não é o poder econômico, não é o poder cultural ou social, mas e tão somente é o poder do Espírito Santo. A verdadeira igreja é movida pelo poder do Espírito Santo. A Bíblia é a biblioteca do Espírito Santo. A teologia é a gramática viva do Espírito Santo. A pregação eficiente é o sotaque do Espírito Santo. Nada além do Espírito de Cristo pode ser a causa da edificação da Igreja de Cristo. Nós precisamos ter esta consciência. Quando Jesus disse a Pedro, tu és Petros, e sobre esta pedra, sobre esta rocha, edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela, ele disse, eu edificarei a minha igreja. E ele a edifica pelo poder do Espírito Santo. Nós temos talentos, mas os nossos talentos precisam da unção do Espírito Santo. E o Espírito de Deus coloca em nós dons. Esses dons não são naturais, são sobrenaturais. Os talentos são naturais. Podemos considerar como regra da vida cristã o fato de que quanto mais formos cheios do Espírito Santo, mais glorificaremos o Senhor Jesus no poder de Deus. No poder de Deus.
e não no nosso próprio poder. Eu vou dar uma paradinha aqui por uns instantes e já já a gente volta. A grande crise da igreja hoje é uma crise de avivamento, de vidas cheias do Espírito de Cristo, que reflitam o caráter de Cristo, que tenham o exemplo de Cristo, porque o exemplo é a mais poderosa retórica. É a vida de Cristo. Um visitante, ele esteve numa igreja um dia em que o pastor titular não se encontrava e deixou este bilhete ao pastor. Você conhece seu substituto no convívio da igreja. Eu o conheço nos negócios. No púlpito, ele tem retórica. Mas nos negócios, só trapaças. Eu queria ouvir alguém cheio do Espírito Santo, mas saí de lá, porque esse é cheio de esperteza. E é por isso que nós colocamos o título desta meditação, Cheios do Espírito Santo ou de Esperteza. As nossas capacidades, os nossos talentos, eles podem ofuscar a manifestação do Espírito Santo? Porque nós estamos querendo nos projetar? Porque nós queremos ser reconhecidos? Porque existe uma carência dentro de nós de sermos admirados? Tem muita gente que fala bem, mas fala da boca para fora. O discurso é certo e até belo, mas a vida é torta e feia. Falta algo de realidade espiritual. Jesus nos disse em Mateus capítulo 7, tomem cuidado com os pregadores muito sorridentes. A sinceridade deles é fabricada. Eu estou fazendo esta declaração aqui em cima da versão bíblica de A Mensagem, que é uma paráfrase das palavras de Jesus em Mateus 7. Tomem cuidado com os pregadores muito sorridentes. A sinceridade deles é fabricada. Eles não perderão nenhuma oportunidade para depenar vocês. Não fiquem impressionados com o carisma. Procurem o caráter. Importa o que os pregadores são, não o que eles dizem. Um líder de verdade jamais irá explorar as emoções ou as economias do povo. As árvores doentes com os seus frutos podres serão cortadas e queimadas. Saber a senha correta, por exemplo,
Senhor, Senhor, não levará vocês a nenhum lugar. Vocês não vão andar comigo. O que se requer é obediência, é fazer o que o Pai deseja, é fazer a vontade de Deus. Posso até ver a cena no juízo final. Milhares vindo em minha direção e se justificando com seus discursos. Senhor, Senhor, não pregamos a tua mensagem? Não expulsamos demônios? E todos dizem que nossos projetos eram patrocinados por Deus. Sabem o que vou responder? Vocês perderam a oportunidade. Vocês tiveram tempo. Mas o que fizeram? Tudo o que fizeram foi me usar para virarem celebridades. Vocês não me impressionam nem um pouco. Fora daqui. Que palavra dura do Senhor. Essa palavra eu tenho que considerá-la como pregador, como pastor, se eu não estou enganando as pessoas ou tentando explorá-las. Ficou claro para você? Deus não entra nesse jogo da enganação. Não é o poder do homem, é o poder dele. Antes de qualquer coisa, Deus precisa nos regenerar. Tem que transformar o homem e depois capacitar com o poder do Espírito Santo para poder usá-lo. Agora, a regeneração é uma obra divina que acontece pelo Espírito Santo através da obra de Cristo. Nós somos desmanchados ou desconstruídos na cruz e reconstruídos na ressurreição. Há muita gente que não está cheia do Espírito Santo, mas está cheia de esperteza. Como disse aquela pessoa no bilhete. Pode ser uma pessoa bem reconhecida, mas está faltando a vida de Cristo. Você e eu precisamos da iluminação espiritual para não sermos enganados, bem como para não sermos enganadores. Nós precisamos da consciência dada pelo Espírito Santo de que naquela cruz nós fomos incluídos e que Cristo morreu a nossa morte e ressuscitou para nos dar a vida dele. Nós podemos considerar como regra na vida cristã o fato de que quanto mais formos cheios do Espírito Santo, mais glorificaremos o Senhor Jesus Cristo. Mas, para tanto, precisamos ser esvaziados de nós mesmos e sermos cheios do Espírito de Deus. Deus não manda ninguém embora de mãos vazias, a não ser os que estão cheios de si mesmos.
Nós precisamos ser esvaziados e só a cruz pode fazer isto. Então, como podemos estar cheios? Cheios de nós ou cheios do Espírito Santo? Que estamos cheios? Para que sejamos cheios do Espírito Santo, precisamos ser esvaziados de nós mesmos. Esta é uma regra. E para sermos esvaziados de nós mesmos, precisamos ser crucificados juntamente com Cristo naquela mesma cruz. Simples assim. É morrendo, como disse Francisco de Assis, é morrendo que se renasce para a vida eterna. Não é morrendo fisicamente, é morrendo na cruz com Cristo. É uma experiência de fé que nos conduz a um lugar de confiança. E para sermos crucificados com Cristo, precisamos crer que a morte de Jesus foi de fato a nossa morte para o pecado. Nossa morte para o ego, a nossa morte para o mundo, a nossa morte para o diabo. Para crermos em nossa morte com Cristo, precisamos sim da pregação da palavra de Deus e da revelação do Espírito Santo. E agora, Senhor, traz revelação dessa palavra aos nossos corações. Dá-nos a certeza, por meio do Teu Espírito Santo, de que só o Senhor pode fazer uma obra em nossos corações. Você pode receber a Jesus onde você estiver, colocando-se numa posição de reconhecimento de que o seu maior problema é você mesmo. Arrependendo-se, não tanto dos seus feitos, mas muito mais de você. Arrepender dos feitos é uma coisa, arrepender de si é outra coisa. Jó não teve nem mesmo de que se arrepender dos seus feitos, porque eram justos com a sua própria justiça. Mas a justiça humana, ela não serve para nada. Ele arrependeu-se de si mesmo. Eu me arrependo e me abomino no pó e na cinza. Receba Jesus. Arrependa-se de si mesmo. E o Senhor lhe dará a certeza de que todo o poder na sua vida depende dele. E você será um instrumento para a glória dele. Eu digo isso de coração para coração. Até o nosso próximo encontro, se assim o Senhor permitir.